Oi, beleza? Hoje vou mostrar para vocês como compartilhar a sua área de transferência, ou seja, seu ctrl C, seu ctrl V, seu copiar e colar entre a máquina virtual e o seu computador, e também habilitar o clicar e arrastar, ou seja, para você arrastar um documento da, da, do seu computador para Máquina virtual e da máquina virtual para o seu computador, como é muito rápido, muito simples. Já convido você a acessar em belas.com.br nosso portal principal. Também não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, seus amigas, se inscrever no canal. Se você não fez isso, e comentar que é o comentário de vocês que eu monto os conteúdos, beleza? O primeiro passo é estar com a máquina virtual aberta. Estou com ela aberta aqui. Tem um Windows aqui. E o que é que nós vamos fazer? Nós vamos clicar aqui em cima, tá? É muito simples. Você vai em dispositivos, se ela tiver com a tela aberta assim, não tiver a tela cheia, se tiver na tela cheia, essa barra aqui vai estar tá lá embaixo. Mas na tela normal é em dispositivos, você vai clicar em dispositivos, vai em área de transferência compartilhada, a setinha vai abrir um outro menu aqui, o um menu de contexto. Nós temos aqui a opção hospedeiro para convidado, convidado para hospedeiro e bidirecional. Eu gosto de deixar bidirecional. O que que é isso? A área de transferência vai ser a mesma para os dois. Se eu clicar em Ctrl C na máquina virtual, apertar Ctrl V na minha meu computador normal, vai funcionar e vice-versa. Se eu botar hospedeiro para convidado, só vai funcionar da minha máquina para a máquina virtual e de convidado para hospedeiro só da minha máquina virtual para o meu computador. Então eu prefiro deixar bidirecional. Eu clico aqui, volto de novo em dispositivos, vou em arrastar e soltar, vai ter as mesmas opções. Clica em Bidirecional para seguir a mesma lógica. Ou, se você não quiser, escolhe outro. Mas eu recomendo bidirecional. Clicou aqui. Vamos testar? Eu vou minimizar aqui a janela. Vou lá para minha área de trabalho aqui no computador. Vou pegar essa planilha aqui, seleciono ela. Clico! Você só está botando no mouse, eu arrasto ela até a minha máquina virtual. Continuo arrastando. Solta aqui onde eu quero, no caso casa, minha área de trabalho mesmo. E pronto, está copiado. O Ctrl C e Ctrl V também funcionam, mas para textos, para endereços, outras coisas. Se eu for tentar copiar arquivos, nem sempre vai funcionar, porque eles estão em endereçamentos diferentes. Mas você consegue, por exemplo, copiar um texto. Aqui, por exemplo, vou copiar esse nível aulas aqui. Ó, apertei Ctrl C. Vou botar o botão direito para você visualizar melhor. Copiar. Volta na máquina virtual. Vou aqui na caixa de pesquisa e clico em Colar. Viu? Texto, essas coisas, ele copia bem. Para copiar arquivo mesmo, recomendo o arrastar e soltar, beleza? Se ficou dúvidas, deixa aí nos comentários. Não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos, com os amigos, que se inscreveram no canal, se não fez isso. Não vai embora ainda, porque ao fim desse vídeo tem algumas recomendações. Meu nome é Elias Zibeiro. Um grande abraço!